Oi, gente. Hoje eu venho passando com uma receita maravilhosa. Hoje eu fiz um sabonete super hidratante. Aqui em casa nós já testamos o sabonete. Ele ficou num tamanho muito bom para o banho. Eu gostei bastante, achei que rendeu bem. Vou mostrar para vocês o passo a passo de como eu fiz esses sabonetes em barra, tá bom? Então, o passo a passo é o seguinte: eu vou utilizar um sabonete do mercado. Tá, esse é de frutas vermelhas e 100 gramas de base glicerinada. Quem tiver a base caseira pode usar, quem não tiver a base industrial, igual a que eu estou usando, pode utilizar um sabonete glicerinado do mercado. Então, vai utilizar um sabonete comum e um glicerinado, tá bom? E aí, o que que eu fiz? Eu ralei o meu sabonete, piquei a minha base e levei para dissolver com 300 ml de água. Tá? Então é só ralar o sabonete, picar a base e levar para dissolver com 300 ml de água. Assim que o meu sabonete estava completamente dissolvido, eu acrescentei 10 ml de extrato glicólico, tá? Eu coloquei uma tampinha dessa e mostrei colocando a segunda, tá? Porque gravar e filmar é um pouco. Gravar e colocando ao mesmo tempo é um pouquinho ruim, tá? Então eu coloquei uma tampinha e mostrei colocando a segunda. Aqui eu estou acrescentando 10 ml de óleo hidratante, tá? Algum olhinho que vocês tenham aí queira utilizar. Pode ser o de coco, de uva, de amêndoas, qualquer um. Eu coloquei um pouquinho de óleo de amêndoas e o outro restante coloquei de óleo de uva. Quem quiser pode misturar igual eu, ou você pode colocar só um deles, tá bom? Então, acrescentei o óleo hidratante e misturei bem. E aí, venho e coloco o corante, tá? Esse corante é próprio para sabonete, não é qualquer corante, gente. Aqueles tipo xadrez não pode, tá? Então, mistura bem. É, ele ficou bem rosinho, acho que não dá para ver direito no vídeo, mas no final vocês vão ver. Eu tô acrescentando aqui 15 ml de lauril. Quem não quiser usar o lauril, pode utilizar mais ou menos uns 50 ml de shampoo, qualquer shampoo que você estiver. Tá bom? Vai ajudar bastante na espuma. E é somente isso, tá? E aí eu dei uma boa mexida, o fogo já estava desligado, assim que dissolveu, eu já desliguei. E aí mexi bem para ele dar uma mornada, e aí sim eu já coloquei nas forminhas, tá? Então eu só fiquei dando uma boa mexida só para ajudar a esfriar mais rápido. E aí mais ou menos uma horinha depois já estava completamente frio, eu já desenformei. Deixei só um aqui para mostrar para vocês. Então esse é o resultado. Rendeu 8 sabonetes, tá? O que sobrou na panela, eu coloquei um pouco de água, coloquei aquela minha base que eu tenho, coloquei uns outros ingredientes. Vou mostrar para vocês depois e eu fiz um sabonete líquido maravilhoso, tá? Então, o que sobrou na panela, eu fiz 500 ml de sabonete líquido e em barrinhas renderam 8 sabonetes, tá? Ele ficou super firme, ficou muito bonito, a cor está maravilhosa, ficou um rosa forte. Não sei se dá para ver exatamente a cor no vídeo por causa da luz, né? Mas ficou uma cor muito bonita. Então, se você tiver o corante próprio para sabonete, pode utilizar. Ou aquele alimentício, se você quiser colocar umas gotinhas, também não vai fazer mal, tá bom? Então, esse é o resultado. Espero que vocês façam, gostem e deixem os comentários aqui. Beijos!